Você quer que esse sistema de combate continue revolucionando aqui no Brasil para ajudar as pessoas? Então já deixa uma porrada nesse like agora para o vídeo recomendar para milhões de pessoas. E não se esquecendo, se inscreva no canal para acompanhar os vídeos novos, ok? Meu Instagram é esse aqui que tá passando aqui embaixo, DiegoTomiDT. Me siga lá no Instagram e venha fazer parte da família Mestre do Combate. E eu leio e respondo todos os comentários. Se você deixar um comentário, eu vou te responder. O que você está esperando para fazer parte desse sistema? Estou te esperando aqui no meu canal.